Boa noite, bem-vindos ao canal Zito Nunes, né? A fogueirinha aqui de São João Batista, meu tio, né? Como é o nome dele, coincidência. Para comemorar as festas juninas, né? Tá aí, ó. A gente cortou os coqueiros para dar uma limpeza e deixar alto para a câmera filmar tudo. E aí montamos essa fogueirinha aí. E tá aí, tá queimando por cima, por baixo, de todo jeito. Essas palhazinhas verde mesmo, elas passaram uns dias aí secando. E agora o fogo tá indo consumindo tudo, né? Colocar uma palhazinha ali para trazer o fogo pro lado de cá, ó, que o lado de cá ainda não pegou fogo, ó. Quando espalhar e chegar dos dois lados, isso aí sim, aí a fogueira vai ser bonita, vai ser um fogo muito bonito. Ainda falta queimar esse lado aqui todinho, ó. Agora o fogo veio pro lado de cá, então vamos colocar ele aqui dentro, para ele espalhar por igual, né? Não segura não, mas ele vai vir pro lado de cá. Já já ele espalha pelos lados todinho da fogueira e fica todo igual. Se você é supersticioso, lembre-se, quem brinca com fogo faz xixi na cama. Somente se for um menino novo, né? Criança, né? Não brinque com fogo, isso é perigoso. Eu estou fazendo, mas estou com a distância segura. Fogos de artifício também, lembre-se dos cachorros, apesar de eu não ser muito fã de cachorro, mas eu também não gosto de maltratar animais. Então, lembre-se dos bichos também, que os bichos querem paz de espírito. Comemore da melhor forma possível. E agora com esse vírus aí que ninguém pode mais sair, né? Então comemore aqui comigo, vendo essa fogueira queimar, né? No canal Zito Nunes Oliveira@gmail.com, né? Obrigado por estar aqui comigo. Tenham todos uma boa noite e volte sempre ao meu canal. E viva São João!